milagre vivo, ele é um vencedor, ele é um guerreiro, né? Então, tem que ser muito comemorado, né? Muito comemorado. E nós temos que agradecer aquele que é o dono da vida, aquele que hoje faz com que a gente possa estar com o Guilherme tão lindo, tão fofo, tão maravilhoso aqui brincando. E a Deus tem que ser dada toda a honra e todo louvor e toda a glória.